Será que você precisa fazer um mestrado e doutorado? Então, se liga aí, já curte o vídeo que eu vou falar o que eu acho a seguir. Bom, você está lá no vestibular, você se esforça ao máximo para entrar numa excelente faculdade, aí você consegue entrar na faculdade muito boa, aí te falam que, opa, todo mundo conseguiu. Eu lembro quando eu entrei na USP, tinha 10 mil pessoas que tinham entrado junto comigo, então não parece ser um feito tão grande assim. Você vai e tenta tirar as melhores notas para conseguir os bons estágios, boas indicações, aí você se forma, aí você fala, opa, me formei, tô feito, a minha vida tá linda, tá ganha já. Mas não é assim. Aí você descobre que um monte de gente se formou na mesma área que você. Aí já começa a pressão para você fazer MBA fora do Brasil ou no Brasil, especialização, mestrado, doutorado, o que que você faz, né? O que que você deve fazer? Bom, vou dar alguns conselhos aqui baseados na minha experiência pessoal, tá? Primeiro, faça mestrado ou doutorado se você quiser ter um perfil técnico, principalmente mestrado, um perfil bastante técnico na tua área, tá? Então, se você quer ser economista, se você trabalhar no departamento econômico de um banco, de uma consultoria, de uma empresa, quer ser o cara técnico em economia, faz sentido você fazer um mestrado acadêmico. Não quer dizer que você vai usar tudo o que você aprendeu, possivelmente não. Mas você vai ter um treinamento científico muito forte, tá? Principalmente, eu falo por economia, que é o que eu conheço melhor. Você vai lá aprender modelagem mais a fundo, uma matemática mais forte, aplicação dos conteúdos que você fez. Durante a graduação, a gente passa muito batido por uma série de modelos e com pouca, né, aplicação, a maior parte deles. Você não sabe muito, você não consegue responder as perguntas direito. No mestrado acadêmico já dá mais tempo de fazer isso. Obviamente você vai focar num field, numa área, mas você já vai ter ferramentas para dar boas respostas às perguntas, tá? Então procura focar, procura aprender, fazer um mestrado acadêmico se você tem esse tudo de ser um caráter mais técnico. Se você quiser fazer pesquisa, e você acha que é isso que você vai fazer para sua vida, o doutorado faz sentido, tá? Então você vai ter 2 anos ali de mestrado, você pode ter 4 anos de doutorado. Mas toma cuidado, tá? O doutorado, ele é bastante tempo, e é bastante tempo que você fica fora do mercado. Tem gente que consegue conciliar parte do doutorado com alguma atividade profissional fora do curso em si, mas é difícil, tá? Principalmente na fase inicial, que você tem que fazer disciplina, e na fase final, que você tem que fazer a tese, tá? É uma coisa que toma muito tempo. Quem teve experiência com tese de doutorado, imagina sua monografia, o seu TCC, e multiplica por muitas vezes. Quer dizer, você está sempre devendo, é uma coisa que fica sempre na sua cabeça por uns 2 anos que você tem que fazer aquilo. Então, eu recomendo você a fazer doutorado, caso de fato você queira seguir uma carreira acadêmica. Fazer doutorado só para aprender? Pode ser, mas mantenha em mente que o fato de você ter ficado muito tempo fora do mercado talvez até reduza o teu salário. Estatisticamente falando, você tem uma diferença em que as pessoas que fazem doutorado ganham menos que as pessoas que fazem mestrado na média. Isso tem um viés de seleção claro, que é o cara que faz só mestrado, em geral, ele vai para o mercado, uma coisa, digamos assim, mais mercadológica, não sei. O cara que faz doutorado e ele quer voltar para o mercado, tem esse problema que ele ficou muito tempo fora do mercado, e muitas vezes as habilidades que ele adquiriu a mais por ter feito doutorado em relação ao mestrado não fazem diferença para a empresa, tá? Não vão causar impacto, você sabe fazer um artigo científico. A empresa não tem tempo para você fazer esse tipo de pesquisa, tá? Bom, você não tem só essas opções de cursos. A maior parte das pessoas faz algum tipo de especialização, tá? E você tem algumas modalidades de cursos de especialização. Tá? Você tem a especialização em si, eu dou aula na Fundação Getúlio Vargas há 3 anos em cursos de especialização e MBA. Por que que esses cursos são bons? Tá? Para várias coisas. Primeiro, às vezes você teve uma formação numa área que é diferente da área que você trabalha. Então, você quer ter um upgrade aí, um verniz de que você da área técnica que você está trabalhando. Então, sei lá, você fez uma área de computação, ciência de software, uma coisa assim, e migrou para uma área de gestão, de economia. Então, você faz esse curso, você vai ter alguns fundamentos que vão te ajudar a entender os jargões da área, o jeito das pessoas pensarem, e conteúdo técnico mesmo você também consegue adquirir, tá? Então,
É um pouco ilusório você achar que você vai lá estudar para aprender coisas, muitas coisas que vai resolver sua vida na empresa. Não é isso, mas vai te tornar um profissional mais completo, um profissional capaz de conversar com mais gente. E para quem quer progredir na carreira, quem quer conseguir ser, enfim, atingir posições mais altas dentro das empresas, faz todo sentido você ter essa visão mais ampla da tua área, tá? Aí, enfim, tem diferenças técnicas entre o MBA e outros cursos de especialização, não vou entrar nesses pormenores, mas também tem uma outra coisa que esses cursos são interessantes, que é trocar cartão, né? Fazer network. A gente sabe que muitas das vagas preenchidas em empresas, principalmente em vagas que pagam mais, você depende das indicações, de boas indicações. E para isso você precisa conhecer gente. Só conhecer gente dentro da tua empresa pode te ajudar dentro, mas não fora. Às vezes, para subir de carreira, você vai encontrar algum teto na tua empresa, você vai precisar sair, ir para outro lugar. Então é importante, muito relevante, você ter não só um título, né, de uma instituição interessante, uma instituição competente no teu currículo, mas também você ter esses contatos. Também funciona nesse sentido, quer dizer, você quer mandar um sinal para o mercado de que você é uma pessoa esforçada, uma pessoa que pensa na carreira determinada. Então esses cursos de pós-graduação também são uma alternativa boa nesse sentido. Quer dizer, você passou um ano e meio estudando, isso sinaliza para o mercado que você é um profissional mais competente. Você tem que imaginar que a área de recrutamento das empresas tem lá um caldeirão cheio de currículo, tá? O seu é mais um ano e meio. Então, cada coisinha que você fizer que joga o currículo para cima vai te ajudar a se diferenciar dos demais. Se a gente está no momento que as empresas têm muito menos vagas do que trabalhadores querendo trabalhar, faz sentido você querer passar o primeiro filtro do RH. O primeiro filtro vai se dar por quem tem um currículo mais competente, tá? Então, também faz sentido aí. E faltou eu comentar do mestrado profissional. O mestrado profissional é uma ótima referência, uma ótima possibilidade para quem quer conciliar o trabalho e ter uma formação mais acadêmica nesse sentido, ao mesmo tempo. Então, quer dizer, é óbvio que tem diferença para o mestrado acadêmico, o nível de rigor não é o mesmo e a carga de trabalho também não, principalmente nos primeiros 2 semestres, que você tem as disciplinas, mas já te dá um corpo metodológico maior. E no Brasil, quem tem o título de mestre profissional, mestrado profissional, ele é equivalente ao mestrado acadêmico para você poder dar aula. Então você abre aí um campo extra de possibilidades para você trabalhar, tá? Também, se você fizer mestrado profissional, você pode pular depois para o doutorado. Então, nesse sentido, se você está numa fase da vida que você quer tentar algo mais acadêmico e você não tem tanto tempo, você não pode sair do trabalho, talvez seja a melhor opção você tentar o mestrado profissional antes de migrar, ok? Acho que vale o recado final aqui é que você não precisa necessariamente fazer um doutorado para você ser um expert na sua área. Tem um monte de gente que acumula conhecimento de diversas formas e é reconhecido assim pelo mercado. Então tem muito mais a ver com o que você se identifica, se você se identifica com pesquisa ou não, se você só quer migrar de área, se você só quer ser promovido, enfim, quais são os seus objetivos. Para cada objetivo que você tiver, você vai ter um curso adequado disponível, ok? Meu nome é Renan Pierre, se você gostou desse vídeo, curta, compartilha, por gentileza. Eu fico por aqui e até mais.